Uma coisa que não caiu a ficha ainda para muitos cristãos, que dizem serem cristãos, é que Deus não nos criou para a felicidade. Não, Deus, o propósito da nossa vida, o propósito de Deus para as nossas vidas não é a felicidade. O propósito de Deus para as nossas vidas é o amor. Deus nos criou para que nós nos amássemos ou aprendêssemos a nos amar. A felicidade é fruto do amor, e não o contrário. Assim, se você quer reaver o controle da sua vida e realinhar os valores de Deus aos valores do seu coração e da sua agenda, eu queria hoje desafiar você a ter uma nova atitude para com os seus relacionamentos.